Hoje tive médico, saí correndo de manhã, fiquei em Guará. Olha, quando você estiver com fome, faça isso, um macarrão, sempre a gente tem frango desfiado, com bastante frango e couve picada, e um bom milho. E ó quem tá ali, ele me vê aqui fora querendo almoçar, quer vir no meu prato, não pode. Aí eu dei um pouquinho de queijo pra ele, ó. O arteiro tá aí, comendo queijo agora, ó. Ó, ó. Olha lá. Gostou do queijo do papai, meu amor? Olha o agito dele, gente, só porque saiu da prisão com os pintinhos. Tá todo contente. Agora eu vou almoçar que eu tô arado de fome. Beijo. Olha que gracinha aí comendo queijo. Depois dou mais um pouquinho. Não sei se pode dar isso pra bicho, mas mal não faz, né? Tá comendo cabaca boa, é amor, ela rabimba langando. Todo feliz.